Para você ligar na TV Manaus, canal 6JET, estamos aqui no show do Exalta Samba, o show que comemora 25 anos de carreira da banda, no qual eles fizeram um DVD que reuniu 35 mil pessoas no estádio do Palmeiras, em São Paulo. Eles estão trazendo esse show para cá e é isso que você vai conferir agora aqui na TV Manaus. Vamos lá. Bom, vamos lá, estamos aqui com o pessoal da Bom Gosto, já estão aqui, já se aquecendo para fazer um super show. Pessoal de Jacarepaguá, cara, muito legal Jacarepaguá, Rio de Janeiro, sejam bem-vindos. Pô, boa noite, primeiramente. Você conhece lá o Rio de Janeiro, Jacarepaguá? Pô, que legal. Quem de boa. Quem diria, vocês também aqui, o pessoal de Manaus sempre recebe a gente muito bem. A gente está muito feliz mesmo, mais uma vez, estar podendo voltar a Manaus. A gente veio com a fábrica de eventos e mais uma vez estamos voltando aqui com ela, com a Beth. A gente queria parabenizar a todos os realizadores desse evento maravilhoso e, se Deus quiser, voltaremos e voltaremos e voltaremos. Seja um bom gosteiro você também. Tá certo. Queria que você explicasse um pouquinho, parece que na década de 90 surgiu a banda. Conta um pouquinho da história de vocês. É, rapaz, a gente... somos três irmãos no grupo, né? Eu, o Flavinho e o Macaé. A gente, como todo grupo de samba, a gente começou nas festinhas, barzinhos lá do Jacarepaguá, aí chegou o Mugi, depois chegou o André, depois chegou o Thiago. A gente foi começando a profissionalizar as coisas, escolhemos um repertório, resolvemos gravar um CD meio que no improviso lá numa roda de samba que a gente tinha. E essa roda de samba acabou virando um DVD e graças a Deus a gente está aqui em Manaus, podendo viajar para todo o Brasil. Já saímos do país, fomos para a Europa e, se Deus quiser, vamos conhecer todo mundo. Como é que foi Portugal? Vem cá, conta pra gente aí como é que foi. Logo eu, que não sou de falar. Foi bom, muito frio, a galera de Portugal. Sentiu muito frio lá? Muito frio, muita muito neve. Frio, 0 graus. Mas e o pessoal lá, como é que recebeu você? Legal, quente, todo mundo conhecia o Bom Gosto, a recepção foi legal, calorosa. O pessoal viu o teu rosto legal. Isso aí. Vamos um pouco mais pra baixo. Ah, é? É o costume, você pegou o que menos fala. Não, mas eu quero falar com o que menos fala mesmo. É, tá tirado. Vem cá, vem cá. Menos fala. Então, fala. Conta, vai ser, como é que o pessoal lá de Portugal te recebeu? Recebeu legal, graças a Deus, recepção calorosa aí, viu lá? Os caras estão zoando já, né? Não posso nem falar sério. Passa pro outro, melhor. Não, peraí. Então vem cá, agora é tu que tava rindo, cara, vem cá. É o seguinte, me conta então do DVD. Parece que vai rolar um DVD no mês de maio. Como é que é? 14 de maio, lá no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. Lá na Casa de Show. Espaço Ação da Cidadania, um espaço maneiríssimo que tá lá no Rio de Janeiro. E vai ser agora, 14 de maio. Produção de quem? Produção de quem? A produção, o Grupo Bom Gosto, nossos produtores Lelê e Bruno Cardoso do Sorriso Maroto. Beleza. Bom, quero primeiro agradecer a vocês por estarem em Manaus. Vocês são simpaticíssimos aqui, pessoal descontraído. E vamos acompanhar eles lá um pouquinho no show. E quero que vocês deem uma palhinha antes da gente terminar a matéria, né? Vamos embora. Vamos lá. É a mensagem de paz do Grupo Bom Gosto para todo o Brasil. Manda ver. Vamos cantando com a gente, Lelê! Ô, oh, Lelê, Lelê, ô, oh, Lelê, Lelê, ô, oh, Lelê. www.bongosto.com.br Na TV Manaus. Obrigado, tá com nada. Valeu, gente. Uau.